Fala, gente, beleza? Resolvi gravar esse vídeo aqui para mostrar para vocês como eu faço para jogar bolinha com o meu cachorro santista, tá? Antes de mostrar para vocês, eu queria falar como essa brincadeira, né, como essa atividade, o que ela representa para nós, humano, e o que ela representa na visão do cachorro, tá? Então, assim, para nós é apenas uma bolinha onde eu pego o meu cachorro, jogo várias vezes a bolinha para que ele volte cansado para casa. Ponto final. Na visão do dog, a partir do momento que a bolinha sai da sua mão, ela atiça uma parte do cérebro do cachorro, que é a parte da caça. Ou seja, a bolinha se transformou numa caça na visão do dog. Então é uma atividade que você realmente cansa seu dog, mas você deixa ele extremamente excitado, ele deixa ele extremamente agitado, né? Então tem que tomar bastante cuidado. É claro que é muito valioso você fazer esse tipo de brincadeira com seu dog, mas isso não pode se tornar uma regra, né? Ele não pode fazer isso todo dia. E nada substitui uma boa caminhada. Se você realmente quer drenar a energia do seu cão, se você quer que seu cão fique um pouco mais relaxado, um pouco mais calmo, é caminhando, tá? Nada substitui uma caminhada. Só que a bolinha é apenas um momento de diversão, de relacionamento entre você e seu dog. Muito importante também, mas não como rotina de vida, certo? Tem que tomar bastante cuidado. Então, assim, antes de começar a brincadeira, eu dou uma boa caminhada com ele, 20 minutos, 30 minutos, para que ele possa fazer as necessidades dele e que ele caminhe e participe da brincadeira de uma forma mais branda, tá? Apesar da gente agitar ele, eu quero que ele fique um pouco mais tranquilo antes de começar a brincadeira. E aí eu brinco o tempo que eu achar necessário, certo? E aí o pós é muito importante. A partir do momento que eu decido parar com a brincadeira, eu pego a bolinha, eu guardo, eu boto a coleira nele, a guia nele, e faço mais 20, 30 minutos de caminhada, certo? Para que ele possa baixar a adrenalina e quando chegar em casa ele vai estar ele vai conseguir relaxar mais, com mais facilidade, certo? Então agora eu vou mostrar para vocês a forma com que eu brinco com ele e eu espero que vocês gostem e pratiquem com seus cães, certo? Bom, depois que eu já fiz esses 20 minutos, 30 minutos de caminhada, eu venho até o local onde eu vou jogar bolinha com o santista, que é nessa praça. Pode ver que tá vazia, tá tranquilo, então dá pra fazer atividade. Então ele já tá esperando. Ele já tá esperando. Então, existe três formas de jogar bolinha. A tradicional, que é que você fica jogando, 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 o cachorro busca e traz pra você. Mas existe duas formas que pra mim faz total diferença nessa brincadeira. A primeira é, o santista fica ali, fica, eu jogo a bolinha, e aí quando eu determinar que ele vai, eu libero ele, ele vai buscar a bolinha. Ou seja, eu estou trabalhando o controle de impulso dele, e estou trabalhando a minha liderança. Ele só vai buscar a bolinha quando eu permitir que ele vá, certo? Então fica mais ou menos assim, ele está sentado, fica, joguei a bolinha está indo para o gramado. Ele olha pra mim, ó, pode ver que ele tá olhando pra bolinha. Aí ele olha pra mim pra pedir autorização. Olha pra bolinha e olha pra mim pra pedir autorização. Ok. Aí eu dou autorização. Ele sai correndo atrás da bolinha e traz de volta. Essa é uma das formas educativas que eu gosto de jogar bolinha com o santista. A outra é, senta. A outra eu faço com que ele permaneça no local e eu ando o caminho que ele correria atrás da bolinha. Então ele fica ali, controlando o impulso. Vou trabalhar a minha liderança, que ele só vai sair dali quando tiver o ok. E eu estou trabalhando também o recall, que é quando eu chamo ele até mim. Então de vez ele corre atrás da bolinha, eu faço ele correr atrás de mim e como recompensa de ter feito o trabalho, ele tem a bolinha que ele quer. Então fica assim. Certo? É assim que eu faço brincadeira de bolinha com meu cachorro. Eu acho que é mais produtivo. Eu acho que ele brinca do jeito que ele quer. E eu vou trabalhando algumas coisas que eu acho legal de se trabalhar sempre com o dog, que é a conexão, que é o controle de impulso, entre outras coisas. Certo? Agora eu vou ficar brincando com ele. Depois da atividade eu vou fazer mais 20, 30 minutos de caminhada. E aí ele vai pra casa descansar, porque já fez todo o trabalho. Certo? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, pratiquem com seus cães, certo? Faça a brincadeira se tornar mais educativa, vai ser legal pra ele, vai ser legal pra você, certo? É isso aí.